Os investigadores do delegado Jaime estão à procura de mais um envolvido no roubo a banco lá em Guaravera. As imagens do circuito interno de TV registraram quando os funcionários do banco foram abordados pelos assaltantes. Os criminosos agiram com muita tranquilidade. Calma que impressionou até a polícia. O roubo na agência do Sicredi em Guaravera aconteceu no dia 8 do mês passado. Quase um mês depois do crime, a Polícia Civil já prendeu um dos acusados, mas o segundo bandido continua foragido. Resta agora, para a conclusão desse inquérito, a identificação desse segundo indivíduo que o acompanhava no interior da agência. Percebe-se que seria um indivíduo ali mais jovem, está portando boné, utilizando um bigode cavanhaque ali. Esse indivíduo ali, as imagens dele são bastante nítidas. Pode até mesmo ser indivíduo de fora da região aqui de Londrina. Joseandro Vaz da Silva foi preso no dia 17 de maio no hotel na Gleba Palhano. Naquela mesma data, investigadores ali do setor de furtos e roubos da 10ª Subdivisão Policial o identificaram, Joseandro Vaz da Silva, como sendo um desses dois indivíduos. Aproximadamente 9 dias depois do roubo, ele foi preso num hotel aqui na cidade de Londrina, tendo em vista que ele estava na condição de evadido desde o dia 24 de abril da Colônia Penal Agrícola. Então, na data de ontem, foi dado cumprimento ao mandado de prisão preventiva por esse crime por ele praticado. Ou seja, após sua identificação, o reconhecimento formal de todas as vítimas, como sendo ele um autor desse roubo praticado, um dos autores desse roubo praticado, representou-se por seu mandado de prisão e a justiça concordou com esse pedido e decretou seu mandado de prisão, tendo sido dado cumprimento na data de ontem em uma das unidades penitenciárias, onde ele encontra-se custodiado desde a data de sua recaptura. A polícia pede agora ajuda da população para identificar e prender o segundo criminoso. Nós contamos mais uma vez com a ampla divulgação dessas imagens desses indivíduos para tentarmos identificá-lo e levá-lo à responsabilização criminal por este roubo por eles praticado. Esse bandido aqui, ó, esse marginal, a imagem dele é nítida, cara. Muito boa de passagem a imagem. Se você sabe quem é esse cara, tem qualquer informação a respeito do paradeiro dele, nome completo, se você não quer ligar no 97 da Polícia Civil, pode mandar um WhatsApp no meu celular, vai falar direto comigo. 996-14-3387. 996-14-3387. Repassa sua informação para mim. Só vou repassar para a polícia os dados, os detalhes. Não quero saber quem você é, não passa a polícia quem você é. A gente só quer saber quem é esse criminoso aqui, ó. Deve ser da nossa região. 996-14-3387. Você vai falar direto comigo, só eu mesmo no meu telefone. E o detalhe, se você de repente não quer falar direto no meu WhatsApp, pode ligar no 97 da Polícia Civil, dê sua informação, porque o delegado, o Dr. Jaime, está à procura desse assaltante.